Pronto, nós estamos. Esta é a sexta seminário promovido pelo programa de pós-graduação em física, nesse período de confinamento. Sejam todos bem-vindos. Gostaria de começar agradecendo ao professor Rosenfeld por gentilmente aceitar este convite para proferir um seminário para os nossos alunos e também para os participantes do Brasil inteiro que têm acompanhado o seminário pelo canal do YouTube. Os nossos seminários tem sido acompanhado não só por estudantes e professores no Brasil, mas também como estudantes e professores de países como Peru, Colômbia e Chile. São colegas e alunos que passaram pelo nosso programa e estão na universidade desses países. E também alunos e professores da região 1 da Sociedade Brasileira de Física, que compõem os estados de Mato Grosso, Acre e Rondônia. Os alunos, em especial da UNIR, participam também, estão sempre participando, acompanhando os seminários que a gente transmite pelo canal do YouTube. O seminarista do dia de hoje é o professor Rosenfeld. O professor Rosenfeld, ele possui graduação em bacharelado e mestrado em física pela Universidade de São Paulo, doutorado em física pela University of Chicago, é professor livre-docente do Instituto de Física Teórica da Universidade Paulista Júlio de Mesquita Filho, e sua área de atuação é fenomenologia de partículas elementares e cosmologia. O professor também foi vice-diretor nos anos de 2003 a 2008, 2012 a 2014 e diretor nos anos de 2009, 2011, 2015 e 2017 do Instituto de Física Teórica da Unesp. Ele foi presidente da Comissão de Área de Partículas e Campos da Sociedade Brasileira de Física no período de 2015 a 2017, vice-presidente da Sociedade Brasileira de Física durante os anos de 2017 e 2019, e atualmente é o presidente da Sociedade Brasileira de Física. Também presidente da União de Físicos de Países da Língua Portuguesa, vice-diretor do ICTP, South American Institute for Fundamental Research, vice-coordenador do INCT, do E-Universo, membro do Laboratório Institucional de Astronomia de colaboração Dark Energy Survey e da colaboração Rubin Observatory Legacy. Foi professor visitante no Laboratório Europeu de Partículas Físicas no CERN, na Suíça, e também na Universidade de Boston, nos Estados Unidos. É autor de em torno de 100 artigos científicos, tendo recebido mais de 1.600 citações por esse trabalho, e também revisor de importantes periódicos científicos, como Física Review D, Partículas e Campos, Física Review Letters, and the Journals Cosmology and Astroparticle Physics. Professor, é grande satisfação nossa recebê-lo no nosso programa mais uma vez. O senhor já esteve aqui em Cuiabá, na nossa escola de física, e agora, nesse período difícil que a gente está vivendo, a gente agradece a oportunidade. Eu gostaria de pedir para que todos os participantes dessa sala mantenham o microfone desligado e a câmera também. Deixa só a câmera e o microfone do professor Rosenfeld. Assim que terminar a fala dele, a gente vai coordenar as perguntas. Professor, com o senhor, muito obrigado. Bom, muito obrigado, então, professor Teodo, pelo convite. É um prazer apresentar essa palestra para vocês, do programa de pós-graduação da Universidade Federal de Mato Grosso. Claro que eu preferia estar em pessoa, mas estamos numa situação atípica e espero que, quando voltarmos à normalidade, eu possa, então, visitá-los novamente. A palestra, então, de hoje vai ser sobre. Bom, primeiro eu queria pedir desculpas que os meus slides vão estar em inglês, mas eu vou, obviamente, falar em português. E achei interessante também o símbolo da pós-graduação, nunca tinha reparado nisso, não sabia que existia a constelação do violão, mas acho que vocês descobriram uma nova constelação no universo. Enfim, então, a palestra de hoje vai ser sobre a cosmologia de precisão e grandes levantamentos de galáxias. Então, eu vou tentar descrever como que, usando mapeamentos do universo de galáxias distantes, um grande número, 300 milhões de galáxias, nós conseguimos obter informações a respeito do qual é o melhor modelo que descreve o nosso universo. Eu prometi que eu vou falar menos de 50 minutos, então vamos rápido.
Mas como eu sou da Sociedade Brasileira de Física, antes de mais nada, eu queria fazer propaganda de uma atividade que a gente tem mais para o público leigo e para o público do ensino médio, que a gente chama de Física ao Vivo, que nós, de fato, começamos antes dessa situação de pandemia, quando começamos no ano passado, e a cada 15 dias nós temos, então, uma palestra para o público leigo de um especialista numa área, e a gente faz pergunta, a gente transmite pelo YouTube e coletamos as perguntas para fazer para a pessoa depois da palestra, parecido com o que vocês fazem aqui. Essa aqui é propaganda. Na próxima semana a gente vai ter o professor Vitor de Souza, professor de Física de São Carlos, e ele vai falar sobre o que são os raios cósmicos. Então, são as quartas-feiras, às 19 horas. Cada 2 vezes por semana. Esse vai ser o penúltimo desse semestre. O último vai ser da professora Ivone Albuquerque sobre o que é a matéria escura. E só para vocês terem uma ideia, esse aqui são os episódios, né, que nós já tivemos da Física ao Vivo. Estão todos, então, no site da Sociedade Brasileira de Física e vocês podem assistir, então, a qualquer momento. O último foi do professor Marcelo Guzzo, que são neutrinos, mas a gente tem, desde que são partículas elementares, o que é o grafeno, o que são exoplanetas, etc. Acho que é bastante interessante, vocês podem, então, acessar. Convido vocês a visitarem o site da Sociedade Brasileira de Física, dessa atividade chamada Física ao Vivo. Bom, o plano para essa palestra de hoje é uma breve introdução sobre cosmologia, sobre o que a gente faz, como que a gente obtém respostas a respeito do nosso universo através de observações. Depois eu vou descrever as perturbações no nosso universo, como que essas perturbações evoluem no tempo e acabam gerando a estrutura que nós observamos hoje. Eu vou falar como caracterizar essas perturbações com uma coisa chamada o espectro de potência, e uma das características dessa chamada oscilação acústica bariônica, que eu vou falar um pouquinho, e desenvolver mais a parte do chamado espectro de potência angular, que foi o que nós usamos nesse experimento chamado Dark Energy Survey. Eu falo bastante, então, sobre o Dark Energy Survey e como que essa colaboração internacional faz uma análise a partir de grandes catálogos de galáxias para descrever qual é o melhor modelo do nosso universo. E depois falar de alguns desafios e o futuro depois do Dark Energy Survey. Então, a gente sabe que não sabe do que 95% do universo é feito. Isso é uma afirmação meio bombástica para começar uma palestra, mas é o que é. Eu vou tentar descrever como é que a gente chega nesse tipo de informação. Então, nós somos feitos de átomos, né, matéria normal, e o universo hoje é feito apenas de 5% aproximadamente de átomos, matéria normal que nós conhecemos. Aproximadamente 25% é feito de uma coisa chamada matéria escura, e 70% aproximadamente é feito de algo que se chama energia escura. Energia escura é o que é responsável pela uma descoberta que foi feita em 1998, de que o universo não está desacelerando, como seria esperado de uma força gravitacional atrativa, mas ele está em aceleração, uma expansão acelerada. Então, a gente não sabe nem o que é a matéria escura, a gente não sabe menos, não sabe também o que é energia escura. Então, tem vários candidatos. A gente tem que tentar descobrir o que são esses candidatos, o que melhor descreve o nosso universo. Só para mostrar que isso aqui é uma figura que mostra, desculpem, como que é o universo hoje, né, a distribuição da energia, densidade de energia do universo hoje, mas no passado era muito diferente. Então, o universo tem uma história, uma evolução. Se você olhar para o passado, o universo, energia escura, por exemplo, esse 70% aqui é totalmente desprezível. Comparado, por exemplo, à radiação, a luz, que hoje é da ordem de 0,05% da composição do universo, em termos de densidade de energia, no passado do universo, um universo extremamente quente e denso, era a componente dominante do universo. Então, a gente não sabe o que é matéria escura, tem vários candidatos: ela pode ser fria, pode ser morna, pode ser difusa, pode ser auto-interagente. A gente também não sabe o que é energia escura, o modelo mais simples é uma constante cosmológica, já foi introduzida pelo Einstein em 1917, mas pode ser uma teoria de gravitação modificada, pode ser o que chama de quintessência, enfim, tem vários modelos que podem, que já foram postulados para explicar a energia escura. A gente não sabe o que que é, e por isso que a gente tem que fazer observações para tentar ou excluir ou confirmar esses modelos. Bom, a cosmologia tem um modelo cosmológico padrão, que basicamente é feito de relatividade geral,
mais a constante cosmológica, mais física de partículas elementares que nós conhecemos, e mais uma partícula mais, a gente acredita que seja, que a matéria escura seja uma no, um novo tipo de partícula elementar, sem carga elétrica e com uma meia-vida maior que a meia-vida do universo. E esse é o modelo que a gente chama de lambda CDM, então a constante cosmológica lambda e matéria escura fria, cold dark matter. E esse modelo, até agora, ele explica todas as observáveis que foram feitas no momento. Mas, de fato, eu devia falar para vocês de cara que existe, talvez, um começo de uma crise nesse modelo. As crises, nesse sentido, são bem-vindas, porque pode indicar uma nova física. E essa crise está na determinação, nas medidas do que a gente chama de constante de Hubble, que é a constante que mede a taxa de expansão no universo. Então, isso aqui é uma figura recente desse artigo aqui do final do ano passado, onde vocês começam a ver isso aqui, então, a constante de Hubble, que é uma constante que mede a taxa de expansão no universo, unidades de quilômetros por segundo por megaparsec, e aqui tem uma combinação de algumas medidas, chamadas medidas feitas no universo mais tardio e medidas feitas no universo primordial, principalmente da radiação cósmica de fundo pelo satélite, chamado satélite Planck. E há uma discrepância entre esses valores aqui. Então, tipicamente, essa discrepância pode ser da ordem de 5 desvios padrões, o que já está começando a ficar estatisticamente significativo, significante, e, portanto, existem já vários modelos que tentam explicar esse tipo de discrepância. Mas isso eu não vou falar hoje, é só para mostrar que esse modelo chamado lambda CDM, que, aliás, é plano, né? Não tem curvatura, é flat CDM. Ele explica até o momento todas as observações que a gente tem no universo. Da mesma maneira, a gente tem o modelo de física de partículas, o modelo padrão de física de partículas, que também, em princípio, funciona bastante bem, mas não é satisfatório, porque não explica algumas coisas que nós observamos, como massa de neutrinos. A própria matéria escura não faz parte do modelo padrão de física de partículas elementares, uma coisa chamada. Problema da hierarquia também é um problema para o modelo padrão de partículas elementares. Então, hoje em dia, se busca modelos além do modelo padrão de partículas elementares, sendo tido no laboratório na Suíça, no CERN, e até agora também não foi visto nenhum efeito novo de física além do modelo padrão, além desses daqui que eu citei. Da mesma maneira, o modelo padrão da cosmologia, ele funciona bem, como disse, ele aparentemente está reproduzindo todos os dados observacionais, mas mesmo assim não é satisfatório. Por exemplo, ele tem a constante cosmológica, a gente não consegue explicar de uma maneira natural o valor dessa constante cosmológica, por isso que as pessoas pensam em estender esse modelo além do modelo lambda CDM. Existem muitos modelos que vão além do lambda CDM, e a gente tem que ver o que a natureza escolheu para esses modelos. A cosmologia é uma ciência que tem se tornado recentemente uma ciência que é guiada pelos dados observacionais. Então, é uma ciência basicamente agora com um grande número de dados, grande número de observações, e virou uma ciência de precisão que eu vou tentar descrever para vocês. Então, hoje, por exemplo, a dano inverso, que é medida indiretamente através da radiação cósmica de fundo, é conhecida com uma precisão bastante grande dentro do modelo lambda CDM, né? Na ordem 13,8 vezes 10 a 9 anos. Quando eu comecei a estudar cosmologia, já faz bastante tempo, a incerteza na idade do universo estava no expoente. A gente dizia que a idade do universo era 10 a 9, mais ou menos 1 no expoente anos. Isso para se dar uma ideia da incerteza que havia na determinação da idade do universo. Hoje, muitos tipos de observações, muitas provas observacionais são usadas para extrair informação sobre cosmologia, e é importante combinar essas provas, porque você acaba, essas observações, porque você acaba quebrando algumas degenerescências que existem entre a determinação de parâmetros, e você, com isso, você tem limites mais robustos, né? E mencionar para vocês que o Prêmio Nobel de Física de 2019, metade dos prêmios Nobel foi para esses dois senhores aqui, que descobriram a existência de planetas fora do nosso sistema solar, chamados exoplanetas, mas metade do prêmio Nobel foi para um físico chamado Jim Peebles, que simplesmente colocou a cosmologia num patamar de rigor muito maior do que existia antes. Transformou a cosmologia numa ciência séria. Então, ele ganhou metade do prêmio Nobel
por descobertas teóricas em cosmologia física. Então, esse Jim Peebles é uma pessoa super influente na área de cosmologia, escreveu vários livros, formou várias pessoas, contribuiu para a teoria de lambda CDM, é uma pessoa para CMB, para a radiação cósmica de fundo, realmente foi um prêmio Nobel muito merecido pelo conjunto da obra desse grande físico chamado James Peebles. Então, algumas das provas cosmológicas, dessas observações cosmológicas, são usadas para determinar qual é o melhor modelo que descreve o universo. Eu selecionei algumas: a radiação cósmica de fundo, a nucleossíntese de elementos leves no início do universo, que a gente chama de nucleossíntese perto do Big Bang, supernovas do tipo 1A em particular, porque são supernovas que têm um brilho muito característico, que permitem medir, então, a distância dessas explosões, lenteamento gravitacional, que é um efeito de relatividade geral, que distorce a forma de galáxias devido à matéria que existe entre essas galáxias e nós, e a Terra, observações, a distribuição de galáxias no universo, incluindo essa oscilação acústica de bárions, e o número de aglomerados de galáxias nesse universo. Então, essas quatro últimas observações, elas são realizadas através de levantamentos, grandes levantamentos de objetos no universo. Mas nessa palestra eu vou me dedicar principalmente à distribuição de galáxias no nosso universo. As outras observações eu não vou ter tempo de falar. Então, como é que a gente obtém, através dessas observações, respostas com relação ao melhor modelo que descreve o universo? Então, o objetivo nosso é realmente determinar qual é o melhor modelo que descreve o nosso universo, modelo e os parâmetros desse modelo. Então, eu vou falar para vocês que isso daqui é bastante fácil. Você simplesmente escolhe uma prova observacional, por exemplo, a radiação cósmica de fundo, por exemplo, a distribuição de galáxias, e você escolhe um modelo também que descreve esse tipo de observação. Então, você tem que escolher um modelo, por exemplo, lambda CDM, um modelo com gravitação modificada, qualquer modelo. Você usa então esse modelo para calcular previsões para essa observação, né? Então, esse modelo faz previsões para um dado conjunto de parâmetros desse modelo. Aí você usa esses dados dessas observações, compara as previsões do modelo com esses dados e acha qual é o melhor modelo com os correspondentes valores dos parâmetros. Então, você pode fazer isso para vários modelos, acha qual que melhor descreve o universo e qual é o melhor valor dos parâmetros que está descrevendo o universo. Então, isso daqui, se você colocar isso junto numa expressão só, é uma coisa que vocês provavelmente fazem no laboratório de física 1, física 2, que é o que se chama de função de verossimilhança. Que é essa função aqui, que descreve, então, basicamente a probabilidade, se você quiser, de você ter um certo conjunto de parâmetros que descreve melhor as suas observações com um certo modelo teórico. Então, isso daqui seriam as observações teóricas, aqui que dependem dos parâmetros, eu devia ter colocado aqui a dependência dos parâmetros, e aqui são as observações, as medidas observacionais. Certo? Uma coisa importante chamada matriz de covariância que mede o erro, que pode ser correlacionado entre essas diferentes observáveis aqui. Então, a previsão teórica, essa previsão teórica depende do modelo, depende dos parâmetros. A observação, obviamente, depende do experimento. A matriz de covariância basicamente reflete a incerteza experimental na medida. E o melhor modelo é aquele que maximiza essa verossimilhança. Então, é o método da máxima verossimilhança. Então, parece muito fácil, certo? Mas não é tão fácil assim. Então, quais são os desafios? Desafios é as primeiras previsões teóricas não são muito fáceis, são difíceis, porque você tem que fazer previsões num regime não linear. Então, você tem que levar em consideração, você não pode usar, por exemplo, teoria de perturbação, que é uma coisa que a gente está super acostumado a usar, porque teoria de perturbação não funciona quando você tem um regime não linear. E também você tem coisas que atrapalham, chamada bárions nós, né? Nós somos feitos de bárions, e isso é uma coisa que, para levar a modelagem nessa física de bárions, é bastante difícil. Apesar de ser apenas da ordem de 5%, ele tem efeitos grandes na formação de estruturas do nosso universo, afinal, as estruturas galáxias são feitas de bárions também. As observações também têm várias incertezas sistemáticas, você tem que levar em consideração. A estimativa dessa covariância, da matriz de covariância, que é uma estimativa do erro, não é algo trivial, você pode estimar teoricamente, de simulações, de dados, etc. Mas teve uma hipótese que a gente fez aqui,
que é essa hipótese de que essa função de verossimilhança é uma função que descreve observáveis com uma distribuição multivariável gaussiana. Sabe se é verdade, é uma das hipóteses. Então, essas são algumas dos desafios. Também é bom sempre ver a diferença entre precisão e acurácia. Então, se você tem uma coisa que é bastante preciso, você pode ter uma coisa muito precisa, mas você erra sistematicamente o resultado que você deveria ter, porque você tem algum erro sistemático que você não está levando em consideração. Então, você tem que não só ser preciso, mas você tem que ser acurado. Ou seja, você tem que saber corrigir por erros sistemáticos. Então, vou falar agora um pouco de perturbações no nosso universo. O universo é extremamente homogêneo, foi extremamente homogêneo no passado. A gente sabe, pelas medidas da radiação cósmica de fundo, que no passado, nosso universo, perturbações, então eu escrevo perturbações com essa letra delta aqui, simplesmente é a diferença entre a densidade de matéria em algum ponto, menos uma densidade média, dividido por essa densidade média. Então, se o universo fosse extremamente homogêneo, essa densidade aqui seria muito parecida com a densidade média em todos os pontos, que seria zero, não teria nenhuma perturbação. Mas tem pequenas perturbações da ordem de uma parte em 100 mil. Aqui foram, essas perturbações, de fato, foram só detectadas na radiação cósmica de fundo em 1991. Demorou mais de 30 anos, eu acho, para você detectar essas áreas da ordem de 30 anos, essas pequenas perturbações. Então, a gente acredita que essas pequenas perturbações foram geradas numa época chamada inflação, universo bem no seu início, uma época chamada inflacionária, que não vou ter tempo de descrever, e nessa época inflacionária, essas pequenas perturbações foram produzidas. E essas pequenas perturbações cresceram, porque tem uma instabilidade gravitacional, a gravitação atrai e essas perturbações crescem e deram origem às estruturas que a gente observa hoje. Então, isso aqui é o que está mais ou menos desenhado aqui. Isso aqui representa a radiação cósmica de fundo, quando ela foi gerada durante a época onde os átomos foram formados no nosso universo. E essas diferentes cores aqui, um pouco de azul, um pouco de amarelo, significa que representa, né? Pequenas flutuações na radiação cósmica de fundo, que com a evolução do universo, então o tempo está indo aqui da esquerda para a direita, com a evolução do universo acabou criando as estruturas que nós observamos, que são as galáxias e aglomerados de galáxias. A evolução das perturbações, então pequenininhas, é fácil de você acompanhar se você usar as equações de Einstein. Então isso aqui são perturbações da equação de Einstein. E se as flutuações foram pequenas, as perturbações foram pequenas, você pode linearizar essas equações e aí não é difícil de você resolver essas equações. O problema é que hoje em dia essas perturbações não são lineares. Então, se hoje, no passado distante, na época da formação da radiação cósmica de fundo, mas era uma parte em 100 mil, hoje em dia essas flutuações são enormes, são da ordem de, ao contrário, da ordem de 1 milhão por aí, ou mais. Então, você não consegue descrever essas perturbações com teorias lineares, você tem que usar, então, alguma coisa não linear, e a gente não sabe lidar com teorias não lineares, a não ser com simulações computacionais, e isso é algo bastante custoso. Então, isso é o que se faz para você ter ideia como que essas estruturas aparecem usando as simulações computacionais. Existem também métodos semi-analíticos, além dessas simulações computacionais, são muito custosas. Existem métodos semi-analíticos para modelar a evolução não linear dessas perturbações. Eu vou só citar alguns, o modelo de Halo, uma coisa chamada Effective Field Theory, da estrutura em larga escala do universo, uma teoria de perturbação ressomada e alguns ajustes que podem ser motivados por simulações, e chama Halo Field. E uma coisa que é interessante, isso aqui então, é uma figura já antiga, bem antiga, da Scientific American, de 2007, muito interessante, aqui são simulações numéricas da evolução de perturbações no universo, então o tempo está indo da esquerda para a direita, e aqui você tem três universos diferentes, e a diferença nesses três universos, as condições iniciais são as mesmas, mas o universo é diferente, então a evolução é diferente, e a diferença está na quantidade de energia escura que você tem no universo. Então nessa primeira linha aqui, você tem um universo que é dominado pela energia escura,
Então, isso aqui significa que 99% do universo hoje é energia escura. Aqui é mais ou menos o que a gente observa, 75%, aqui é sem energia escura. E aí vocês vejam a diferença nas estruturas, que seriam, por exemplo, cada pontinho poderia representar uma galáxia. De novo, isso é uma simulação numérica, não são dados reais. Mas vocês podem já observar que se você tem muita energia escura, você forma muito menos estruturas. E isso a gente não observa no nosso universo. Então, isso aqui levou Stephen Weinberg, o famoso físico, a colocar um limite superior na quantidade de energia escura, dizendo que se a energia escura, a contribuição para a energia escura fosse maior que alguma coisa, você não teria galáxias hoje, nós não estaríamos aqui para observar galáxias, nós não existiríamos. Então, isso é o que se chama de princípio antrópico, e foi uma das primeiras maneiras de você colocar algum limite, pelo menos, na quantidade de energia escura no universo. Isso foi antes, inclusive, da descoberta da energia escura observacional. Então, agora eu vou falar sobre como caracterizar essas perturbações. Então, a gente está muito interessado nessas perturbações com relação à densidade média do universo hoje. Mas essas perturbações, como eu falei, são caracterizadas e descritas por uma densidade de contraste, a gente chama-se delta dessas perturbações, uma densidade de contraste. E a gente caracteriza essa densidade de contraste como se fosse um processo aleatório, gaussiano, numa primeira aproximação gaussiana. Então, ele é caracterizado pelos primeiros dois momentos, pela medida e pela variância. As outras funções do número maior de pontos de correlação não são independentes da variância e da média. A variância, a média por construção aqui é zero, e a variância, função de correlação de dois pontos, a gente descreve por uma função chamada função de correlação espacial. Essa aqui é uma função de correlação de dois pontos, se você quiser, está relacionado com a variância desse campo gaussiano. E pelas condições de que o universo em média é homogêneo isotrópico, essa função de correlação de dois pontos depende apenas da distância entre dois objetos, por exemplo, entre duas galáxias, né? A interpretação dessa função de correlação de dois pontos não é difícil, ela representa um excesso ou déficit da probabilidade de você ter duas galáxias estando a uma certa distância uma da outra. Então, se elas fossem totalmente aleatórias, a probabilidade de encontrar galáxias nesse volume 1, TV1 e TV2, seria simplesmente o produto desses dois volumes, mas como elas estão correlacionadas por essa função de correlação, você tem essa mudança aqui, essa função de correlação espacial. Agora, uma coisa que a gente sempre faz em física é que a gente pode descrever funções ou no espaço real, no espaço de posições, digamos, ou no espaço harmônico, através de uma transformada de Fourier. Quando a gente faz uma transformada de Fourier dessa função de correlação, a gente chama isso de espectro de potência. Isso aqui é simplesmente uma transformada, espectro de potência é uma transformação de Fourier da função de correlação no espaço real. E você pode trabalhar tanto com funções de correlação no espaço real quanto o espectro de potência, que tem vantagens e desvantagens. Só para dar uma ideia, uma intuição dessas duas maneiras de você descrever as perturbações, suponha que você tenha um tamanho característico no universo onde haja uma correlação maior entre duas galáxias. Então, vamos supor que essa correlação seja muito grande, você tem uma probabilidade muito grande encontrar duas galáxias separadas com a distância R estrela, por exemplo, representar nesse gráfico. Então, ela seria muito picada, essa função de correlação espacial, seria muito concentrada nessa região próxima à R estrela. Se você tirar a transformada de Fourier de uma função delta, você vai ter uma coisa que oscila, né? E, então, algo que é uma escala característica no espaço real, de configurações, ele acaba virando algo que oscila no espaço de Fourier. E uma coisa que oscila, vocês talvez se lembrem que eu mencionei algo chamado oscilação acústica de bárions. E a oscilação acústica de bárions tem exatamente a ver com essa história de haver uma escala privilegiada no universo, entre distribuição de galáxias, e quando você faz a transformada de Fourier, você tem essa oscilação. É claro que não é exagerado desse jeito, mas é relacionado. Esse espectro de potência, que eu estou fazendo um gráfico do espectro de potência como função vetor de onda K, ele depende da física. Então, por exemplo, aqui tem um gráfico que mostra
como que esse espectro de potência depende, por exemplo, do modelo de matéria escura. Então, se a matéria escura não for exatamente fria, mas tiver o que a gente chama de matéria escura morna, com massas pequenas, você tem uma supressão nesse espectro de potência em pequenas escalas. Tá? É claro que isso aqui foi em escala, usando espectro de potência linear. Se você usa o espectro de potência não linear, uma aluna minha, a Jéssica Martins, viu que esse efeito é muito menos pronunciado, porque a física não linear tende a trazer essas escalas que são suprimidas novamente para essa região aqui, devido à aglomeração da gravidade. E ele também é sensível à nova física. Por exemplo, se você tiver interação entre matéria escura e energia escura, existem vários modelos onde, que postulam a possibilidade de interação entre energia escura e matéria escura. Uma aluna minha, também ex-aluna minha, Andresa Campos, fez esse gráfico aqui para mostrar que existe uma diferença entre matéria escura fria sem acoplamento e com acoplamento. Então, em princípio, você medir essa é uma medida que você pode fazer para determinar diferentes modelos do universo. E agora eu vou falar rapidamente sobre a oscilação acústica de bairros. A pergunta que vocês devem estar fazendo é se, como é que pode haver uma escala preferida na distribuição de galáxias no universo. Mas existe. Existe porque existem fenômenos no universo que dependem da história térmica do universo, por exemplo, dependem de quando houve a formação de átomos no nosso universo, que é o que a gente chama de desacoplamento. Eu vou passar um pouco rápido sobre isso, mas antes, quando o universo era muito quente, muito denso, não havia átomos, e os bárions e fótons, eles estavam, então, fortemente acoplados, formando um fluido com alguma pressão e velocidade, enquanto que a matéria escura, neutrinos e outras formas estavam desacopladas. Né? Então, quando houve essa formação de átomos, os fótons começaram a se propagar livremente, sem estar mais acoplados com os átomos, porque os átomos são neutros. E aí você gera, então, essa escala que tem a ver com o chamado horizonte de som no desacoplamento. Então, vou passar um pouco. Isso aqui é só uma animaçãozinha que mostra exatamente o que eu falei, que mostra que as perturbações em matéria são aqui, e as de fóton estão aqui. Os fótons, eles vão para frente e a matéria fica parada. Isso aqui é uma simulação numérica, obviamente, de como que essas perturbações se comportam em coordenadas comóveis. Então, os átomos ficariam mais concentrados aqui. E essa distância entre esse pico e a maior concentração aqui é o que a gente chama de oscilação acústica de bairros, que está da ordem de 150 megaparsecs. Uma outra animação que ilustra esse fenômeno, com um pico aqui, agora em três dimensões, você vê que forma então uma região com maior probabilidade de formar galáxias. Então, em princípio, seria fácil de você detectar, você teria mais galáxias numa região num círculo desse jeito. Só que não é tão fácil. Isso aqui é só para mostrar que dá para calcular facilmente qual que é esse raio acústico, esse horizonte acústico, acoplamento. Mas aqui, só para mostrar que é coisa muito mais complicada, porque você tem vários picos e eles se sobrepõem, etc. Você tem que buscar essa escala característica da formação de galáxia de maneira estatística. Isso aqui, de novo, uma representação artística mostrando esses diferentes círculos que em princípio existem no céu, e você tem que determinar essa distância, então, característica através de estatística, usando, de novo, um grande levantamento de galáxias. E a primeira detecção desse tipo de efeito, dessa oscilação acústica bariônica, foi feita em 2005. Então, aqui está um pico na função de correlação espacial, e se você faz a transformada de Fourier, você tem pequenas oscilações que ficaram conhecidas como oscilações acústicas. Obviamente, isso aqui melhorou bastante. Esse aqui são gráficos já de 2014, 2015. Você tem de novo, aqui é espaço real, função de correlação do espaço real. E você tem esse pico aqui com uma significância bem maior do que foi descoberto originalmente. Agora, o que a gente faz no nosso trabalho é olhar galáxias que estão distribuídas no levantamento de galáxias. Só que muitas, no nosso caso, por exemplo, vou escrever mais adiante, o nosso levantamento de galáxias não tem uma determinação muito precisa da posição das galáxias, ou se você quiser,
do redshift dessas galáxias. Então, a gente não usa essa função de correlação espacial em três dimensões, mas a gente faz uma projeção em duas dimensões, em diferentes camadas de distância. Então, a gente faz como se fosse uma cebola com várias camadas. E a gente estuda, então, a projeção nessas camadas. Então, a gente analisa a distribuição angular, não a distribuição em três dimensões, mas a distribuição angular nessa cebola. Então, a gente chama de espectro de potência angular. Esse espectro de potência angular, a gente é fácil de modelar, dado, então, novamente, um modelo para as perturbações aqui. Então, a gente decompõe esféricos harmônicos, isso é uma coisa que é muito comum, as pessoas que fizeram cursos de física matemática provavelmente já viram, uma base completa, então você decompõe em esféricos harmônicos, e o espectro de potência é definido, então, como uma média desse produto entre os coeficientes dessa expansão nos esféricos harmônicos. Né? A gente modela, então, esse espectro de potência angular através do espectro de potência em tridimensional com algumas projeções aqui, a gente tem que fazer uma projeção, então acaba dependendo só do ângulo. Então, por que é difícil você modelar o espectro de potência linear em dado modelo? De novo, porque a gente tem acesso ao espectro de potência linear em três dimensões, e isso aqui a gente faz resolvendo, não é difícil fazer, porque tem códigos de computador que resolvem, que a gente chama de equações de Boltzmann, para encontrar essa espectro de proteção linear. A parte não linear, como eu falei para vocês, é muito mais difícil, e o que a gente faz, de fato, é usar métodos semi-analíticos, simulações, ou teorias efetivas, ou ajustes. Tem mais uma coisa que eu não mencionei para vocês, mas a gente mede, o que a gente mede é o desvio para o vermelho, o redshift, e a gente tem que transformar isso para posições, e isso depende também do movimento próprio dos objetos. Então, não é trivial fazer isso. O importante para nós é que essa medida do chamado redshift das galáxias tem um erro grande no nosso caso, porque a gente faz uma medida desse desvio usando fotografias, como eu vou falar mais tarde, então é uma medida fotométrica, usa fotografias ao invés de usar o espectro das galáxias, que é algo muito mais custoso de se fazer. E um outro ingrediente que é importante é que a gente não observa bárions e a gente não observa a distribuição de matéria per se. O que a gente observa são galáxias. E essas galáxias, elas não estão distribuídas da mesma forma que a matéria está distribuída no universo. Então, existe um viés que tem que ser descrito, então, para você passar da distribuição de matéria, que é o que é previsto teoricamente, para a distribuição de galáxias que é observada. Essa figura aqui embaixo mostra exatamente isso, que a distribuição de matéria na Terra, por exemplo, não é a mesma distribuição de luz. Né? Isso aqui é só para mostrar uma coisa análoga, mas é só uma ilustração. E o que a gente faz, geralmente, é assumir uma relação linear entre as perturbações usando contagens de galáxias e as perturbações que são previstas pela teoria de um dado modelo cosmológico da matéria. Né? Então, isso a gente chama de modelo de Bayes linear, é um modelo super simples, e a gente tem que ter certeza que esse modelo não está distorcendo a nossa análise cosmológica. A gente tem vários estudos que têm que ser feitos, e nós fizemos isso no Dark Energy Survey. Tá, então isso aqui mais ou menos termina a parte teórica, eu vou falar um pouco mais agora de observações, principalmente o caso do Dark Energy Survey. Então, esses levantamentos, grandes levantamentos de galáxias, têm sido muito importantes para a determinação do melhor modelo do nosso universo. Tem vários experimentos que já foram feitos, estão sendo feitos e serão feitos para estudar, para fazer esses grandes levantamentos de galáxias. Então, só listei alguns deles, e eu vou me concentrar aqui, por enquanto, no Dark Energy Survey, que é onde eu trabalho. Então, eu faço parte de um laboratório chamado LINEA, que é o Laboratório Interinstitucional de Astronomia, que apoia a participação de brasileiros em alguns grandes levantamentos, em particular, o Dark Energy Survey, o Sloan Digital Sky Survey, esse SDSS, com BOS e UBOS, e o LSST. A gente tem também, recentemente, há uns 2 anos,
um INCT, um Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia do Universo. Então, esses aqui são os projetos apoiados por esse laboratório. E eu queria dizer que a distribuição de galáxias no nosso universo, então, se a gente estudar essa distribuição de galáxias, ela nos traz informação sobre o crescimento de perturbações, e a informação do crescimento de perturbações, já mostrei para vocês, depende da energia escura ou da teoria da gravitação. Teoria da gravitação modificada, por exemplo, altera o crescimento de perturbações, traz informações com relação à matéria escura. Falei para vocês que isso afeta, por exemplo, se a matéria escura for morna, que nem eu falei, e de fato já existia uma hipótese de que a matéria escura fosse relativística, que a gente chama de matéria escura quente, já foi eliminada devido a observações do universo. E também a distribuição de galáxias te dá essa distância padrão entre galáxias, que é a distância característica, chamada a escala da oscilação acústica bariônica. Então, estudar a distribuição de galáxias no universo te traz essas informações. Essa colaboração, essa Dark Energy Survey Collaboration, é uma colaboração internacional, com mais de 300 cientistas. Estamos no terceiro diretor, e o Brasil faz parte através desse consórcio brasileiro, que é liderado pelo LIMR. Então, a gente chama de Dark Energy Survey Brasil, é um projeto desse LINEA, e o LINEA, vocês podem visitar a homepage, tem várias atividades, webinars, etc., e tem todo o apoio desse Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia do E-Universe. E aqui é só um resumo do que a gente espera com o Dark Energy Survey. Primeiro, a gente vai usar, como eu falei para vocês, quatro diferentes observações, que vêm, todas elas vêm desse catálogo de objetos. Então, a contagem de aglomerados de galáxias, esse lenteamento gravitacional fraco, a oscilação acústica de bárions e supernovas, e a ideia é colocar limites em modelos para energia escura. Por exemplo, esse aqui é um modelo de energia escura um pouco mais geral do que lambda CDM, é um modelo de energia escura onde a equação de estado não é uma constante igual a menos 1, como lambda CDM, mas uma equação de estado que pode variar no tempo, e a ideia é colocar limites. Tem dois parâmetros aqui, esse W0 e esse WA, e a ideia com Dark Energy Survey é colocar, então, limites, esses parâmetros W0 e WA, para modelos de energia escura que vão além do lambda CD. Né? Então, para te dar uma ideia também desse projeto, esse projeto, ele cobre, essas observações cobrem a ordem de 1/8 do céu. Nós já temos 300 milhões de galáxias, mais milhares de aglomerados de galáxias, milhares de supernovas. A gente usa observações tirando fotografias em 5 diferentes filtros no óptico. E esse projeto é uma câmera digital com 62 CCDs, 570 megapixels, que está localizada, foi instalada num observatório chamado Observatório Blanco, no Chile, que tem um espelho de 4 metros. Para vocês terem uma ideia de quanto tempo leva um projeto desse tipo, né? Ele foi anunciado em 2003, uma oportunidade, essa construção da câmera, que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco, levou 4 anos, a pesquisa e desenvolvimento da câmera levou 4 anos, a construção mais 3 anos, a primeira luz no telescópio foi em 2012, tivemos 5 anos de observações e terminou, as observações terminaram em janeiro do ano passado. O que a gente está fazendo agora é analisar os dados e tirar conclusões a respeito desses dados. Então, uma fotografia, então, de onde fica esse observatório, essa cúpula maior aqui, é onde fica o telescópio Blanco, no Chile, perto de La Serena. Esta aqui é uma foto do telescópio com a câmera digital acoplada, então ela está no plano focal desse telescópio, e cada foto dela, você pode observar de 100 mil galáxias até 8 bilhões de anos de luz de distância, e ela pesa 4 toneladas. Isso aqui são os CCDs no plano focal da câmera. Isso aqui é uma mosaica, uma foto obtida pela câmera do Dark Energy Survey, e a resolução é fantástica. É claro, essas galáxias já são conhecidas, você quer explorar galáxias ainda não conhecidas, só para ter uma ideia do tamanho, do campo de visão desse telescópio, dessa câmera. Isso aqui, só para ter uma ideia, é a comparação da Lua com o campo de visão. Então, você pode ter 10 luas aqui, que mais ou menos isso é a área do Dark Energy. É só uma foto, por coincidência, de um cometa que estava passando no campo do Dark Energy Survey, a 82 milhões de quilômetros, em 2014, e tiraram essa foto, muito bonita.
tem cada foto, cada exposição, então, ela gera 500 megabytes de dados, tem 300 exposições por noite, mais ou menos, então são 150 gigabytes por noite, são transferidos e processados no National Center for Supercomputing Application Urban nos Estados Unidos. Isso aqui é só um gráfico para mostrar a distribuição de redshift dos objetos. Então, a gente, no caso, foram quatro camadas de redshift. O Brasil colaborou com uma contribuição de infraestrutura, de software que foi usado, então, para avaliar a qualidade de imagens, um portal científico com catálogos, etc. Isso aqui é só uma figura desse portal científico, você pode encontrar todas as imagens do Darkness Survey, portal científico. Isso aqui é a imagem da área que foi mapeada pelo Darkness Survey, parece um tanque. Isso aqui, vou falar. Então, agora deixa eu só falar rapidamente de algumas descobertas que foram feitas pelo Darkness Survey, e eu vou me concentrar em estudos da Associação Acústica de Barions e do estudo principal, que foi a análise da aglomeração de galáxias combinada com esse lenteamento fraco, foram análises principais do primeiro ano de dados observacionais. Então, até agora, os únicos resultados que nós temos são do primeiro ano, nós estamos terminando a análise do terceiro ano. Então, eu só vou poder falar sobre a análise do primeiro ano. Então, isso aqui não está, obviamente, não é o mais recente, mas pelo menos 64 trabalhos já foram feitos. Várias descobertas foram feitas, foram descobertos vários quasares, é o maior mapa contíguo do universo, muitas galáxias anãs foram descobertas, enfim. Inclusive, falar isso aqui é interessante, isso aqui é a contraparte ótica do famoso evento de ondas gravitacionais com fusão de buracos negros que emitiu a luz. Foi detectado por vários observatórios e o Darkness Survey foi um deles, foi o segundo observatório a detectar essa contrapartida ótica da fusão de duas estrelas de nêutrons em 2017. Isso aqui é só para mostrar também que isso aqui é o número de galáxias anãs na nossa vizinhança. E quando o Darkness Survey começou a tomar dados, você vê que tem um pulo aqui. Então, quase metade, quase dobrou, mais ou menos, o número de galáxias anãs próximas às nossas vizinhas, né? Isso foi feito com a ajuda do time do Basílio Santiago, no Rio Grande do Sul. Agora eu vou falar um pouquinho também da Associação Acústica de Barions. Esse trabalho principal foi esse preprint aqui, e três análises diferentes foram feitas. Como eu falei para vocês, pode fazer análise de espaço real, função de coração angular, ou no espaço harmônico. E nós fizemos a análise no espaço harmônico. Então, não é fácil fazer isso, você tem que determinar um conjunto, um catálogo de galáxias, a partir de todas as observações, tem que fazer cortes em magnitude, cortes em cor, etc., para otimizar o sinal. Tem que estudar muito os erros sistemáticos, tem que medir os redshifts, dividir esse catálogo nessas camadas de redshifts. Você tem que achar quais são os melhores intervalos de ângulos, melhores intervalos nesse número de onda aqui, L, em duas dimensões, e tem que medir o data. Tem que medir as medidas. Tem que estimar a matriz de covariância, e no caso a gente usou 1.800 simulações para estimar a matriz de covariância, e tem que mostrar que os resultados são robustos. Então, o resultado para a oscilação acústica bariônica usando o espectro de potência angular foi liderado por um aluno de doutorado, né? Era um doutorado da Universidade de São Paulo, hoje ele é postdoc no nosso instituto, chamado Hugo Camacho, e teve a participação de várias pessoas do nosso grupo nesse trabalho. Eu vou ser bastante rápido aqui, porque o meu tempo já está quase estourando, porque isso aqui são coisas mais técnicas. Eu quero só mostrar isso daqui. Esse gráfico aqui mostra, então, medidas da oscilação acústica bariônica para as 1.800 simulações, tanto no espaço harmônico quanto no espaço real,
Então, esse aqui é o ângulo de separação θ, W de θ é a função de correlação angular, e CL é o espectro de potência angular, e essa aqui é a medida do Dirac de Serre. Então, perfeitamente compatível com as medidas nas simulações, nos mocks. E, finalmente, a gente tem, então, a gente colocou o nosso ponto aqui no que se chama de diagrama de Hubble, se você quiser, usando as relações acústicas bariônicas, tá? Um redshift efetivo de power de 0.8, mais ou menos. Essas são outras medidas de oscilação acústica de bariônicas. E o resultado principal do Dirac de Serre, do primeiro ano, que está nesse trabalho, aqui nesse paper 1708, etc., ele combina aglomeração de distribuição de galáxias com esse lenteamento fraco. E, de fato, usa-se dois catálogos de galáxias, um com 26 milhões de galáxias, que são as galáxias que você quer medir torções, chamadas fontes, e 650 mil galáxias, que são as lentes, que são as que distorcem a imagem dessas fontes, e também são as galáxias usadas para posição, para você medir a aglomeração de galáxias. Eu não vou falar disso, isso daqui, só para vocês terem uma ideia da complexidade da análise, como eu falei para vocês, a modelagem depende de parâmetros, certo? Esses aqui são os parâmetros cosmológicos que a gente usa para você modelar. A gente usa basicamente uma hipótese do modelo que tem matéria escura fria, mas pode variar a equação de estado, em princípio. Mas, além dos parâmetros cosmológicos, você tem também uma série de parâmetros que a gente chama de parâmetros de, eu não me lembro como traduzir, nuisance, que não são parâmetros cosmológicos, mas que eles refletem toda a incerteza da análise, da calibração de redshift, da calibração daquele viés que eu falei para vocês rapidamente entre galáxias e matéria no universo. Enfim, tem 20 desses parâmetros que têm que ser também usados quando você extrai informação sobre cosmologia. Então, isso aqui é só estou falando como você acabou validando quais são os medidas que você vai fazer. A matriz de covariância usada nesse caso foi uma matriz de covariância analítica, teórica. Essa dimensão dela, então, nosso vetor de dados tem 457 componentes. Ela foi validada usando 800 simulações log normais, que, aliás, foram geradas também pelo nosso grupo. Então, essa foi uma contribuição nossa também, além daquela contribuição para a situação acústica de bariões e espaços harmônicos, também foi gerar e analisar essas simulações log normais. Medir, analisar e gerar validar essa matriz de covariância teórica com essas simulações log normais. Dois parâmetros principais foram medidos, mas todos foram medidos, mas a gente se concentra em dois parâmetros, que tem a ver com a densidade total de matéria e com a amplitude dessas perturbações numa certa escala de 8 megaparsecs. Essa escala é escolhida por motivos, basicamente motivos históricos, e nós analisamos dois tipos de modelos. Um é o lambda CDM, então a equação de estado da energia escura é menos 1, e uma é o chamado WCDM, uma energia escura, que é uma equação de estado constante, mas não necessariamente igual a menos 1. E aqui estão resultados para o lambda CDM, para vários componentes do Dirac de Serre, então só com lenteamento gravitacional, aqui é com a aglomeração de galáxias, mais uma combinação desses dois, e você combina também, você pode combinar com outros dados, né? Mas aqui, então, basicamente, você vê que existe uma concordância entre os valores obtidos pelo Dirac de Serre e o Planck também. Está um pouquinho fora, mas não é significativo, tá? esse desvio aqui. E aqui é a flutuação na escala de 8 megaparsecs, tá em acordo. Então, só para repetir, essa linha aqui é o Dirac de Serre, aqui é o Planck, aqui é só o Planck, aqui é o Planck combinado com outras medidas de baroacoustic oscillations e supernovas. Tá?
Aqui dá para ver um pouco melhor, talvez. Aqui é em azul são as medidas do Darkened Survey. Em verde é o Planck. Vocês veem que tem uma pequena tensão. E você combina e você tem um resultado, então, muito melhor para essas quantidades de matéria escura e essas perturbações. Então, o Darkened Survey, hoje em dia, é o estado da arte, junto com o Planck, para a determinação desses parâmetros cosmológicos. Fez a mesma coisa para um modelo que é um pouco uma extensão mínima desse Lambda CDM, que é o WCDM, e só para mostrar aqui que o resultado que veio da análise dos dados é que essa equação de estado é muito próxima de menos 1, que é o Lambda CDM. Por isso que a gente disse que não há nenhuma evidência para um modelo que vá além do Lambda CDM. Eu me lembro muito bem da reação de um dos líderes dessa colaboração, chamado Scott Bodelson, quando a gente chegou nesse resultado, que a reação é lá se vai o prêmio Nobel, porque se isso aqui fosse muito diferente de menos 1, daria um prêmio Nobel. Bom, a gente estudou também algumas extensões, eu não vou entrar em detalhes, mas extensão com curvatura espacial, com número de neutrinos efetivos diferentes do modelo padrão, esses modelos com extensão um pouco mais complicada, parâmetros W0 e WA, como eu falei para vocês, e também testes de gravitação. Então, a gente ficou um pouco além do modelo Lambda CDM. E o resultado, já vou adiantando, é que não há nenhuma evidência para que esses modelos descrevam mais corretamente o universo. Eu não vou entrar muito. Então, quais são os desafios? Então, os desafios é incluir, em primeiro lugar, eu não falei de incluir essa contagem de aglomerados, eu nem falei para vocês, mas isso está sendo feito. Já foi feito para o primeiro ano, vai ser feito para o terceiro ano. A análise com supernovas, então, o Darkened Survey também tem supernovas, a análise já foi feita. Enfim, a modelagem de física bariônica é complicada e a gente está fazendo avanços nisso. Está testando matrizes de covariância alternativas. Aliás, nosso grupo está participando nisso para o terceiro ano. A gente está checando também se a hipótese de que essa função de verossimilhança é gaussiana é uma hipótese que é observada ou não. E nos últimos 2 minutos, eu vou falar do futuro. O futuro é esse telescópio que está sendo construído, que já mudou de nome, agora chama Legacy Survey of Space and Time, manteve a sigla, mas é LSST. O Brasil, através de uma negociação que foi liderada pelo LINEA, tem direito a 10 investigadores principais. Foi feita uma chamada pública para quem quisesse concorrer a um desses investigadores principais, eu sou um deles. E isso vai ser um projeto que vai mudar a cosmologia, porque vai observar muito mais do que o Darkened Survey, vai ter uma área muito maior, um conjunto de observatórios muito maior também. Isso daqui é uma foto bem mais recente. Isso daqui não é uma foto, como vocês podem ver, é um desenho, mas está virando uma realidade. Isso aqui é uma foto mais recente da construção, que aliás fica numa montanha em frente ao Darkened, onde fica o Darkened Survey. Então, terminando, a cosmologia se tornou uma ciência de precisão. Uma das pessoas responsáveis, talvez a pessoa mais importante que é responsável por essa mudança na cosmologia, se tornar uma ciência de precisão, ganhou o prêmio Nobel o ano passado, que é o Jim Peebles. A cosmologia testa modelos de física fundamental, por exemplo, qual é a origem da matéria escura, se é uma partícula nova com uma massa pequena, uma massa maior, se existe interação entre energia escura e matéria escura. Novos experimentos estão tomando dados agora e muitos estão planejados. Então, existe um chamado DESI, que é o Dark Energy Spectroscopic Instrument, que vai entrar, já está entrando em operação. Nós temos também, através de uma negociação do LINEA, duas posições de investigador principal. O LSST, como eu falei para vocês, com 10 investigadores principais brasileiros. O Euclid, que eu acho que também vai ter participação brasileira. A análise do primeiro ano de dados do Darkened Survey foi terminada e a do terceiro ano está para ser terminada logo, logo. Esse é um tempo, uma época muito, muito animadora para a cosmologia, e vamos esperar por surpresas, porque até agora o modelo cosmológico padrão, Lambda CDM, tem explicado todos os dados observacionais, e talvez essa tensão na constante de Hubble, como eu mencionei rapidamente no começo, possa ser
o primeiro sinal de que o modelo Lambda CDM não funciona muito bem. Então, vou parando por aqui, Aldo, e agora eu vou... Agora vocês podem fazer perguntas, então. Professor, muito obrigado. Muito obrigado pela palestra, excelente palestra. Antes de passar as perguntas, eu vou só, a título de esclarecimento, falar um pouco da história do símbolo que o senhor citou no início da palestra. A constelação do violão? Isso. Na verdade, aquele não é um violão, é uma viola de coxo. Ah, uma viola de quê? Viola de coxo. De coxo? Isso, esse é o nome do instrumento. Ele é de corda também, são quatro cordas, e é um instrumento típico aqui da região, construída por artesões ribeirinhos, né, que moram às margens do rio Cuiabá, e que constroem de forma artesanal esse instrumento usando uma planta muito típica aqui da região da beira-rio, né, das margens dos rios, que chama o saranzal, o saran. Então, esse símbolo nosso é para homenagear essa cultura local, uma das culturas locais bem forte, e nada mais é do que uma luz espalhando na superfície da viola. Ah, que legal. É muito bacana. Esse é o nosso programa. A próxima vez que eu for para aí, você tem que me levar para ouvir esse instrumento, tá bom? Tá, esse é um instrumento muito usado, inclusive, pela Orquestra de Câmara do Estado de Mato Grosso e pela Orquestra da UFMT. Então, se você procurar no YouTube as orquestras do Estado, que é muito famosa no Brasil e no mundo, eles usam esse instrumento também nas apresentações. Ah, que legal. Mas obrigado. Quando você vier para cá, eu vou te levar para ver a construção, para ouvir um pouco da viola de coxo. Eu ia começar falando, passando para o senhor, uma pergunta que veio do YouTube, do professor Dantas, do Instituto Federal do Norte de Minas Gerais, Juara. Mas ele acabou entrando aqui no Google Meet, então vou pedir para que o professor Dantas abra o microfone e a câmera e faça a pergunta diretamente. Olá, boa noite. Vocês me ouvem bem? Sim. Me veem bem também? Sim. Tudo bem, meu nome é professor Fernando. Bom, meu nome é Fernando Dantas, o professor é só uma consequência. Eu trabalho no Instituto Federal do Norte de Minas Gerais, especificamente no campus de Januária, e primeiro, gostaria de agradecer pela palestra, porque é uma palestra extremamente interessante a respeito de cosmologia, que é uma área que eu me interesso muito. E a pergunta é a seguinte: eu até pedi desculpas pelo tamanho da pergunta, mas é para, pelo menos, situar, o porquê que eu estou fazendo essa pergunta. Então, lá vai. O consenso geral considera o modelo Lambda CDM muito aceitável para explicar as anisotropias da radiação cósmica de fundo. No entanto, esse modelo trata a aceleração cósmica baseada em uma constante, que por sua vez está parametrizada. Porém, esse modelo considera uma versão plana do universo, conforme foi dito aí. Regido em uma expansão acelerada, conforme existe um consenso hoje na comunidade científica, pautada apenas na relatividade geral. Bom, esse modelo ele é dependente de várias variáveis, como foi colocado aí num dos seus últimos slides, né? E uma delas aí diz respeito ao lambda, que é a densidade de energia, mas a pergunta em questão é a seguinte: a detecção de neutrinos massivos não relativísticos põe em xeque o atual modelo padrão da cosmologia? Muito obrigado. Bom, obrigado pela pergunta, Fernando. A questão de neutrinos em cosmologia é bastante interessante e bastante importante. Neutrinos eles têm um papel importante na cosmologia. E os neutrinos, até onde nós sabemos, eles têm massa bastante pequena e da ordem, a gente não sabe exatamente a massa deles. A gente sabe a diferença de massa dos neutrinos, né? Isso foi medido. Mas a massa absoluta a gente não sabe. No entanto, em cosmologia, a gente consegue um limite através exatamente da medida de espectro de potência, dessas coisas, na soma da massa dos neutrinos, né? Através da medida, então, desse espectro de potência. A gente também tem
uma medida do número de neutrinos relativísticos, né, pelo desacoplamento, que é, então, o modelo padrão está confirmado nesse sentido, 3 neutrinos apenas, né. Então, os neutrinos estão totalmente inseridos no modelo cosmológico. Vocês estão me ouvindo? Deu uma coisa aqui. Está me ouvindo, Fernando? Agora eu te escuto bem. Aqui, tá. Acho que deve ter caído rapidamente a internet. Mas o que eu estava dizendo, Fernando, é que os neutrinos estão totalmente inseridos no modelo cosmológico padrão. Então, inclusive, como você viu, um dos parâmetros que nós usamos é exatamente a densidade de energia nos neutrinos. Então, eu não estou mais apresentando a minha tela? Eu consigo ver bem. A minha tela, você está vendo? Não, eu estou vendo apenas a sua câmera. Não, deixa eu mostrar, é que eu parei de compartilhar, acho que caiu a internet. Eu queria compartilhar, eu queria mostrar, Fernando, que um dos parâmetros, daqueles vários parâmetros, um deles está relacionado à densidade de energia de neutrinos, tá? A gente tem acesso a essa, a gente tem uma certa pequena sensibilidade à massa de neutrinos também. Mas, resumindo, a resposta é que neutrinos estão completamente inseridos no que a gente chama de modelo cosmológico padrão, assim como eles estão no modelo padrão de partículas elementares, mas a gente não sabe ainda como que são geradas, qual o mecanismo de geração de massa. Tá? Inclusive, cosmologia tem vários experimentos que estão tentando medir, como eu disse para você, a diferença de massa é medida através de oscilação, experimentos de oscilação de neutrinos. Mas a massa absoluta, não. Agora, tem um experimento recente que está tentando medir a massa absoluta de neutrinos, e os limites que vêm de cosmologia são absolutamente competitivos com física de partículas. É um dos casos em que cosmologia está até um pouco à frente de física de partículas na determinação de massa de neutrinos a partir de observações cosmológicas. Desculpa, só insistir numa sub-pergunta, se é que posso dizer assim. Atualmente, o Brasil está com um projeto aí chamado Bingo, né, para medir as oscilações acústicas de bário. Eu gostaria de saber há quantas andas esse projeto, se você tem acesso, e se isso é uma coisa esperada, se realmente nós vamos colher bons frutos disso. Para falar a verdade, por coincidência, eu assisti ontem eu assisti uma palestra do professor Alexandre Wundt, do INPE, do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, que é a pessoa que está, uma das pessoas mais envolvidas nesse projeto Bingo. O projeto Bingo, em primeiro lugar, é uma antena, deixa eu só explicar rapidamente, é uma antena que vai medir uma radiação, que chama radiação de 21 centímetros do hidrogênio. Então, um átomo de hidrogênio neutro, ele emite essa radiação de 20 centímetros, que é uma mudança do spin do elétron. Né? E ele vai fazer essa medida, pretende fazer. Então, como está, primeiro, já tem aprovado um lugar para ele ser instalado, que, se não me engano, é no estado da Paraíba. A Universidade de Campina Grande está envolvida também nesse projeto para dar suporte. E o equipamento está sendo construído, grande parte do equipamento, não sei se todo o equipamento, mas grande parte do equipamento está sendo construído no Brasil. Então, são cornetas para detectar essa radiação que é em rádio. Né? E o Alexandre, por exemplo, trabalhou com a detecção de radiação cósmica de fundo, que também é em rádio, então tem bastante experiência nisso daí. Então, está sendo construído, é um projeto que tem apoio da FAPESP, que é a Fundação de Amparo da Cidade de São Paulo. E ele vai medir, então, essa oscilação acústica de bários. Só que ele vai medir numa região que já foi mais ou menos bem medida em galáxias, etc. Então, eu não sei se exatamente nessa medida de oscilação acústica de bários, ele vai trazer alguma informação muito diferente do que a que já foi observada. Então, vamos esperar um pouco para ver. Muito obrigado. Nada. Então vamos passar para a próxima pergunta. Enquanto isso, a pergunta vem do YouTube,
é do professor Alberto Sanurra, o senhor deve conhecer. Ele fala o seguinte: o BAO BAL deixa marcas na distribuição de superaglomerados de galáxia? Em princípio, não, porque a medida, a escala característica é 150 megaparsecs, que não é assim superaglomerados de galáxias. Então, eu, bom, em primeiro lugar, oi Alberto, tudo bem? O Alberto Sanoi foi meu aluno lá no Instituto de Física Teórica. Ele é professor de vocês, certo? Então, em princípio, nessas escalas, essas escalas superaglomeradas de galáxias são muito maiores do que a escala da oscilação acústica bariônica, do BAO, né? Então, eu acho que não seria o caso de procurar essas natura na distribuição de superaglomerados de galáxias. Então, de galáxias já é suficiente. Alô, tá indo? Sim. Minha pergunta, tá, Pedro? Posso falar? Só por um tempinho. Pronto, Cássio? Pode abrir o microfone e fazer a sua pergunta. Cássio? Bom. Vai falar, Cássio? Bom, ele deve estar com problema no microfone, eu vou repassar a pergunta dele. O Cássio pergunta... Oi, Cássio, fala. Ah, desculpa, caiu na hora que eu fui fazer a pergunta, caiu a conexão. Primeiramente, muito obrigado, professor Rogério, excelente palestra. Obrigado aí pela oportunidade, professor Teldo. Assim, eu sou aluno de doutorado da física de materiais, né, experimental. Então, essa área, para mim, eu sou bastante leigo, né? Então, mas eu sou curioso, né, como todo físico. E aí vocês falaram aí no início, né, da logo, né, do nosso instituto, do violão, da geração de onda, do espalhamento da luz, e enfim. E a minha pergunta, professor, é como que funciona a representação de ondas gravitacionais emitidas por um binário de buraco negro? Essa é uma pergunta bem básica de um aluno curioso. Tá bom. Bom, obrigado pela pergunta, Cássio. É violão, viu? É viola de coxa. Eu aprendi. Eu não falei de ondas gravitacionais. Falei rapidamente da contraparte eletromagnética da fusão de estrelas de nêutrons que geraram ondas gravitacionais. Foi aí que eu falei. Bom, então, a sua pergunta... Nossa, eu já esqueci qual foi a sua pergunta. Qual que é a sua pergunta, de novo, Cássio? Tá. Como que funciona a representação de ondas gravitacionais emitidas por um binário de buraco negro? A representação. Bom, o que acontece é o seguinte, você tem, então, dois buracos negros, estão orbitando um ao redor do outro, certo? E nos momentos finais, eles estão orbitando, mas eles estão irradiando ondas gravitacionais. E só que essas ondas gravitacionais, se elas estão muito longe um do outro, são muito fraquinhas, não dá para observar. Elas já são fracas, mas se eles estão longe, é mais fraco ainda. Então, você realmente só consegue observar essas ondas gravitacionais quando elas atingem uma amplitude grande. E isso acontece só nos estágios finais dessa dança entre esses dois buracos negros, e que demora alguns segundos, então, nesses estágios finais, antes da fusão, porque eles perdem energia, eles acabam se fundindo, né? E aí você observa essa emissão de ondas gravitacionais. E a representação dessas ondas gravitacionais, você pode imaginar que o espaço, pensa em duas dimensões, que é mais fácil pensar em três, é uma cama elástica. Então, se você...
tem esse evento super catastrófico, digamos assim, ele perturba esse elástico, essa cama elástica, e produz, então, oscilações que se propagam. E essas são as ondas gravitacionais. É uma maneira de você visualizar essas ondas gravitacionais. Agora, deixa eu fazer uma pergunta, Cássio. Você estava aqui no começo da minha apresentação? Sim, sim, desde o início, professor. Tá, eu mencionei uma atividade que a Sociedade Brasileira de Física tem feito desde o ano passado, chamada Física ao Vivo, que é justamente para pessoas curiosas. Uma das palestras foi do professor Odílio Aguiar, do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, que faz parte do experimento LIGO, que é o Laser Interferometry Gravitational Observatory, que detectou as ondas gravitacionais. E o Odílio Aguiar, ele fez uma apresentação, então, para público leigo, explicando o que são as ondas gravitacionais e como elas foram detectadas. Então, eu sugiro a você, Cássio, e qualquer outra pessoa interessada, que acessem o site da SBF e acessem, principalmente, o que está escrito Física ao Vivo. Na Física ao Vivo tem uma série de palestras, e se você está interessado em ondas gravitacionais, acesse a palestra do professor Odílio Aguiar, cujo título é O que são ondas gravitacionais? Muito obrigado, professor. De nada, Cássio. Certo. Antes de voltar lá no YouTube, professor, para a última pergunta do YouTube, eu vou passar a palavra para o professor Harold, que quer fazer uma pergunta também. O professor Harold é do nosso... Alô, então me estou escutando, né? Alô, professor Rodrigo, boa tarde. Queria cumprimentar depois de vários anos, né? Agora, na online. Então, professor, essa parte 76 da sua palestra, poderia abrir, por favor? É com respeito dos dois parâmetros que consideraram aí para análise. A densidade de matéria, eu acho, e tem outro parâmetro também. É isso. Então, aqui tem uma densidade, aqui na... É isso. Os dois parâmetros que mediram, né? A densidade de matéria total, durante toda a perturbação, na escala de 8 megaparsecs, ou seja, né? Então, a pergunta era, esses parâmetros são medidos experimentalmente comparados com o teórico, é isso? Não existe previsão teórica para esses parâmetros. A gente quer medir esses parâmetros. Ah, sim. Então, se você olhar nesse slide que eu estou mostrando agora, esses são os resultados desses dois parâmetros. Aqui é a densidade, é a porcentagem do universo que é feito de matéria. Isso inclui matéria normal e matéria escura, tá? E esses resultados aqui, Harold, aliás, o Harold também foi aluno nosso lá no IAQT. Sim, teoria de campos. Só uma coisa, teoria de campos, dois. Teoria de campos. Então, de campos. Aqui você vê os resultados experimentais, observacionais, dessas duas quantidades. Então, por exemplo, o Dark and Disturbing, que é o projeto que eu estou trabalhando, ele teve esse resultado aqui, tá vendo? Da ordem de 0.26 por aí, com esse erro experimental de um signo, tá? E aí você está comparando com outros resultados. Por exemplo, aqui é o resultado do Planck, aqui é o resultado do Planck combinado com o que o fino reto da Service Supernova, JLA, é o conjunto de supernova. Aqui é um outro experimento menos sensível para o Zé, chamado Kidd, tem um erro muito maior. Mas só para repetir, Harold, não é uma previsão. Aqui é um parâmetro do modelo. Você precisa, para fazer uma previsão, você precisa saber qual é o parâmetro. É um dos parâmetros do modelo. Tá ok? Pronto, eu vou transferir agora uma pergunta do YouTube, professor, que é de um discente da URGS. Ele, primeiramente, ele agradece pelo seminário e diz o seguinte: por que se assumem perturbações gaussianas para analisar a Light-Line-Hood, mas para as distribuições de galáxias se assume distribuição de Poisson? Por exemplo, a Schott-Noise. Não sei se pronunciei correto, é Light-Line-Hood.
é likelihood, que é a função de máxima é a função de verossimilhança. Em português, a gente traduz como verossimilhança, mas em inglês é likelihood. E de fato, então, em primeiro lugar, a distribuição de galáxias, né, a gente assume que ela é gaussiana. Ela é gaussiana, mas ela tem contaminação do que a gente chama de, como você falou, shot noise. O shot noise, essa, que é a flutuação de Poisson, elas são levadas em consideração. Mais no espectro de potência do que na função de correlação angular. A função de correlação angular ela não entra, não é relevante, né? Por um motivo que, enfim, eu posso explicar depois. Mas, de fato, a hipótese de que a função de verossimilhança é descrita por uma exponencial daquele jeito, como se fosse uma gaussiana multivariada, né? Então, deixa eu voltar aqui. Isso aqui é realmente uma hipótese. A gente pode tentar verificar essa hipótese, porque a gente pode... Então, isso aqui é uma hipótese, isso aqui significa que essas observáveis aqui obedecem a uma distribuição multivariada gaussiana, com essa matriz de covariância aqui, então essa aqui é o inverso da matriz de covariância. Isso é uma hipótese. Agora, você pode verificar essa hipótese simplesmente olhando para os dados observacionais e analisando momentos da distribuição desses dados observacionais. Tem muitos dados observacionais, faz histogramas, vem e você vê se existe algum desvio dessa hipótese de gaussianidade. E, de fato, a gente fez esses testes e não tem essa... A gente não observa nenhum desvio muito significativo. Agora, isso, eu queria falar de uma outra coisa que é interessante, que é o seguinte. Lembra que eu falei que essas flutuações são geradas? Flutuações, a gente acredita que elas são geradas numa época que a gente chama da época inflacionária, né? E a gente não sabe direito como é que foi essa época inflacionária. Então, é possível que aqui, na época inflacionária, você tenha uma geração de perturbações que não sejam exatamente gaussianas. Ou seja, tenha uma contribuição não gaussiana também. Isso é estudado. Então, a gente tenta buscar a possibilidade de ter essas situações não gaussianas. Tá? Então, isso tudo é estudado e procurado. Então, por enquanto, a gente usa uma hipótese de que é uma hipótese que a gente sabe que não é totalmente correta, porque mesmo que você comece com uma perturbação gaussiana, devido ao fato da relatividade geral ser uma teoria não linear, você acaba gerando observáveis não gaussianas. Mas o que a gente observa é que isso não afeta essa hipótese, significativamente, pelo menos, essa hipótese de que a função de verossimilhança possa ser descrita por essa expressão que assume observáveis com distribuições gaussianas, multivariáveis gaussianas. É uma ótima pergunta, obrigado. Não sei se ficou clara a resposta também. Certo. Uma última pergunta do YouTube, o professor Roberto Sanurra pergunta o seguinte, o LSST poderá saber a distribuição da de superaglomerados de galáxias? Olha, sim. O LSST ele vai olhar tudo. Simplesmente ele tem um poder, vai observar quase todo o céu, várias vezes, vai gerar uma quantidade enorme de dados, e certamente vai observar superaglomerados de galáxias. Agora, não sei se a estatística de superaglomerados de galáxias é grande o suficiente para você fazer alguma cosmologia. De aglomerados de galáxias, sim. Então, aglomerados de galáxias, a contagem de aglomerados de galáxias, uma coisa que até o Darkness Survey faz, a distribuição, não a distribuição dos aglomerados, se bem que isso também é importante, mas
a contagem de aglomerados como função da massa deles é algo que carrega informações cosmológicas, e isso está sendo feito pelo Dark Range Survey também, e obviamente vai ser feito pelo LSST também. Certo, obrigado, professor. O Júnior gostaria de fazer uma pergunta. Júnior Gonçalves, pode abrir o microfone. Boa tarde, professor. Obrigado aí pela palestra. Eu sou aluno de doutorado aqui do Instituto, né? Trabalho com o professor Alessandro, na área de cosmologia. E a gente vem estudando Gödel e tipo Gödel, a métrica, em alguns modelos, né? Como FDR, FDRT, K-essência. E agora uma pesquisa, assim, uma pergunta mais, né, pessoal. Quando eu leio esses modelos, eu abro, né, as equações de campo e aí trabalho com eles, eu me pego perguntando, assim, quais parâmetros a gente deve olhar para qual desses modelos é melhor ou explica melhor a energia escura. Né? Eu fico perdido, né, como aluno mesmo, eu procuro ali tentar me agarrar em alguns pontos, mas eu fico meio perdido ali se é um campo, né, que tipo de campo que é, etc. Então, eu gostaria de saber a sua opinião e como os dados podem revelar aí e nos dar um ponto final, talvez. Obrigado. Certo. Então, é uma ótima pergunta. Então, modelos de gravitação modificada, tem vários modelos, como mostrei, acho, no primeiro slide, né? FDR é um deles. E, obviamente, tem várias maneiras de você analisar esses modelos. Uma maneira é você fazer uma transformação, você deve saber isso, você pode fazer uma transformação conforme, e esses modelos são mapeados em modelos de campos escalares, tipo quintessência, com potencial bastante... potencial exponencial, alguma coisa assim. E você pode analisar, então, com um modelo de quintessência normal. Tem pessoas que fazem isso. E uma coisa que talvez, não sei se você sabe ou não, acho que você deve saber... Como eu falei para vocês, não é difícil você estudar o crescimento de perturbações, mesmo para teorias de gravitação modificadas, no regime linear. É difícil, mas não é impossível. E modelos FDR, já existem códigos tipo CAMB class, acho que mais o class, ou acho que tem o MGCAMB e tem que é o Modified Gravity CAMB, e tem algum do class também, que eu já esqueci o nome, onde esses modelos estão implementados, e você pode estudar, então, o efeito desses modelos no crescimento linear de perturbações. E você pode ter uma noção de como que esses modelos, diferentes parâmetros desses modelos, então, cada modelo tem um parâmetro, certo? FDR... O parâmetro é F' de zero, alguma coisa assim. Sempre tem F' de R. Sempre tem algum parâmetro, cada modelo tem um parâmetro. E aí você pode estudar, então, como que muda o espectro, por exemplo, o espectro de potência de matéria, o crescimento, a evolução desse espectro de potência de matéria no regime linear, esses modelos FDR ou outros, variando esses parâmetros, e você vai ter uma intuição, pelo menos, do que está acontecendo. Não sei se isso responde a sua pergunta, e não sei se você conhecia esses programas também. Responde sim, professor. Alguns deles eu já ouvi falar sim, muito obrigado. Agora, isso dito, o grande problema, na minha opinião, é o regime não linear para esses modelos. Né? O regime não linear... O fato de que muitos desses modelos apresentam esses mecanismos de screening, que você já deve ter ouvido falar. Então, tudo isso complica bastante a análise do regime não linear. E até onde eu saiba, existem algumas simulações, então você tem que fazer simulações numéricas, né, para descrever esses modelos no regime não linear. Porém, na semana passada, eu vi um trabalho nos archives de um grupo que desenvolveu um modelo semi-analítico para a evolução dessas perturbações em modelos de gravitação modificada, que eles dizem que tem uma precisão suficiente para você comparar com teoria, com dados observacionais. Então, eu sugiro que você olhe esse trabalho, que o primeiro autor se chama Benjamin Bose. E acho que saiu a semana passada, ou duas semanas atrás.
sei se você chegou a ver esse paper, Júnior. Não, professor, não vi, mas acabei de anotar o nome aqui no arquivo para procurar. Tá, é Benjamin Bowles, e esse, se não me engano, eles fizeram, eles colocaram o programa deles público, né? Você pode baixar o código deles e fazer as suas previsões com o código deles. Beleza, obrigado, bacana. Professor, para encerrar, ficou uma última pergunta no YouTube, eu vou fazê-la e depois a gente encerra. É, do aluno Diogo Henrique, da URGS, ele diz o seguinte, se sim, como fazer essa estimação? Ele deve estar se referindo à pergunta que ele fez sobre o Baus, né? Já que o Baus são essencialmente distribuições esféricas tridimensional de galáxias com um comprimento característico. Mas, por outro lado, a ACF é uma projeção bidimensional, isto é, depende do ângulo. Sim, e você, mas essa característica da oscilação acústica baryônica dessa escala, você observa também na distribuição angular, porque a distribuição angular é uma projeção. Então, ela não é tão nítida, porque você não tem um redshift tão bem determinado, mas você tem, você observa a oscilação acústica bariônica nessa projeção angular também. Aliás, a melhor maneira de você ver isso daqui, eu não mostrei essa figura, mas se você olhar qualquer trabalho da radiação cósmica de fundo, qualquer trabalho do Planck, etc., você vai ver o espectro angular de potência, que está cheio de oscilações. E essas oscilações são exatamente oscilações acústicas de baryons também. Então dá para fazer sim. Bom, vou dar dois recados, professor, importantes. O primeiro deles é o seguinte, na próxima semana, na sexta-feira, nós teremos o seminário da professora Márcia Barbosa da URGS. Ela vai falar de águas, né, da era do gelo aos nanotubos de carbono. Então, convido a todos e a todas a participarem desse seminário, no mesmo horário que foi o de hoje. E o último aviso é um pouco mais... não é tão alegre, é triste, para falar a verdade, que a doença vem avançando. Então, a gente recomenda, como sempre, que fiquem em casa, obedeça as recomendações da Organização Mundial da Saúde, não saiam de casa, mas se precisar de sair de casa, se protejam, usem máscaras, usem as proteções de álcool em gel, né, e façam de tudo para proteger a si e as pessoas que estão em volta de você. Professor Rogério, muito obrigado. Espero que eu agradeço. Eu agradeço as perguntas, agradeço. Foi muito bom. Obrigado. Obrigado. Obrigado a todos pela atenção, pela audiência. Bom final de semana. Até o próximo seminário. Bom final de semana a todos. Tchau, tchau. Tchau.